E aí, pessoal, beleza? Estou aqui no Mestre Crefo, no servidor Nota 10. Pessoal, hoje é Natal. Eu estava pensando o que o nosso Mestre Supremo, Mestre Popota, vai dar de presente para nós. Então, vamos descobrir? E olha o tamanho desse mapa. Eu fico louco quando eu vejo esse mapa. Aqui é a minha base. Aqui é essa farm de Lula que o Popota fez junto com os amigos. Aí a base do Popota é aqui. Base inicial, né? Pessoal, desculpa o barulho, tá bom? E também os lags, porque meu computador está muito pesado. Aqui é a minha cama, ó. Aluno do Benitão. O Benitão é meu professor, ele tem me dado muita dica aqui. Cada um deles, depois eu vou fazer um review aqui para vocês conhecerem. Tá? O que tem aqui fora? Como eu vou chegar? Onde está o presente do Popota? Não é? O que é isso? Quanto baú é esse? Ele está aprontando um monte de coisa. Vamos embora. Tá das farms do Popota. Se vocês quiserem aprender como fazer, ó, vai estar aí o link na descrição do Popota. O Mestre Supremo tem muitas dicas legais. Deixa eu pedir logo na caixa. Então, desculpa o arroto. Esse servidor é muito grande, pessoal. Ele disse que era para seguir as placas. Deve ser a placa que está lá no portal. Pois, vamos voltar lá. Deve ser as placas que estão no Nether. É Nether ou é Nether? Sei lá. Depois aí. Descer aqui que é mais rápido. O portal roxo é esse aqui, pessoal. Me trolando. Spam, Fortaleza do Fábio, Casa do Zen, base.
presente. Vamos ver onde é. Vamos procurar aqui nas placas. Bom, base do Zé, base do Leonel. Zé pra lá pouco. Base casa do Zé. Matador, o Espão, base minha base. Base do Herói. Base Fortaleza. Bota no Mitrole não, viu? Se ficar mitrolando aí não vai dar certo. Base Portal Roxo, base Fortaleza, Fortaleza. Quero Fortaleza. Quando a gente mata o It. A Praça Natalina. Ah, achei, pessoal. Aqui é a base do Fábio. Natalina, vamos seguir. É isso, rapaz. Praça Natalina, vamos embora. Ele pediu pra mim à noite, né? Mas como eu tô no neto, eu não sei qual horário está. Se tiver de dia, pessoal, eu espero amanhecer pra continuar com o vídeo. Bom, pessoal, já encontramos aqui, né? Praça Natalina, esse portal aqui. Vamos ver o que é que tem aqui. Bem-vindo à Praça Natalina do Mestre Puer. E a decoração já ficou bonita. Essa madeira aqui ficou muito bonita. E, pessoal, eu vou esperar aqui anoitecer um pouquinho, tá bom? Vou ficar aqui porque ainda não anoiteceu. Ele disse que fica bonito à noite. Aqui, ó. Apertar o botão para uma refeição no clima natalino. E aí, pessoal, olha isso. Já está anoitecendo. Vocês viram, né? Bem-vindo à Praça Natalina do Mestre Cruel. Pessoal, desculpa o barulho aí do violão, tá? É meu filho ali aprendendo as primeiras notas, ele tá muito ansioso. É o meu filho Samuel. Vamos pegar isso. Oh, deixa eu tirar essas coisas aqui, pessoal, que eu tava minerando, né? Tava limpando ali, como vocês viram, deixar a carne. Um pouquinho de leite, mais menino. Deixa eu pegar aqui minha arma, que eu não sou besta, né? Pronto, eu vou comer aqui esse meu, como eu tô comendo, deixa eu comer depois. E, mas que bonito, pessoal. Nossa, sem palavras. Não, vou ver se tem luz pra acender isso aqui, porque o negócio tá aqui. Aqui, ligar a música. Thank you.
pessoal, que eu fiquei empolgado agora. Você não tá vendo como eu não coloco o webcam, né? Porque eu sou feio demais pra fazer o webcam. Se você disse que eu estou aqui, meu irmão, eu tô até tremendo de tanta emoção que eu fiquei quando vi essa árvore. Imagina aí uma parabéns. Pronto, ele falou que me presente de acordo com a minha cama. Pois vamos procurar aqui. Vamos aqui, pelo comportamento do presente, de acordo com. Isso aqui é meu presente. Vamos quebrar isso para ver o que tem dentro. Uma calça com remendo, quebrado e proteção. E um livro do Popota. Vamos ver o que tem escrito nesse livro aqui. Nossa, tá abrindo. Olha aí, ó. Festa. Desejo a todos. Um ótimo e um feliz Natal para você e para seus filhos. Que 2019 chegue cheio de realizações e muito sucesso. E claro, com muito mais horas jogando juntos com você. Fiquei até emocionado, pessoal. Fiquei muito emocionado. Mestre Popota, Mestre Supremo, muito obrigado, meu irmão, por esse presente. Estava mesmo precisando, hein? Sabia, cara. Show. Deixa eu botar aqui as fotos. As camas de cada um, não sei quais são as cores deles, eu sei que o meu é aquele cinza, estou muito feliz por isso, por esse presente nota 10. Vamos olhar a casa de cinza. Só ligar, vai dar lag, não vou ligar assim.
você chegar com esse leque desse tamanho. Olha aí. Pessoal, eu não poderia deixar de mostrar essa visão para vocês. Coisa linda, né? Mestre Popota, Mestre Supremo, como eu falo, você está de parabéns, meu irmão, por toda essa sua obra, essa criação aqui, esse presente maravilhoso que se deu para nós, tá? Deus abençoe sua vida, meu irmão. Obrigado por ter me aceitado aqui nesse servidor maravilhoso. Também quero agradecer a cada um do servidor Mestrecraft, tá? Que tem me aceitado aqui, tem me apoiado, me ajudado bastante no servidor. Também quero mandar um abraço especial para a família Reversa. E quero agradecer a cada um. Vocês têm me acompanhado, têm deixado like nos meus vídeos, têm divulgado, têm compartilhado. Pessoal, Deus abençoe a cada um de vocês. Eu quero desejar um Feliz Natal e um próspero ano novo. Que o ano que vem, pessoal, o próximo ano, que seja de bênçãos para cada um de vocês que estão aqui assistindo o meu vídeo. Que Deus ilumine a sua vida, meu irmão, e fiquem todos na paz.